O som do CH nas palavras chá, xê, xi, xô, chu. Chapéu encantado. Chica e Chaveco foram à chácara do vovô Michel. Lá, Chica perdeu o chinelo, a chave e o cachimbo do vovô. Vovô ficou zangado e pôs Chica de castigo no quarto. Chica achou um chapéu antigo e pôs na cabeça. O colchão estava macio e Chica dormiu de chapéu. Ela acordou com a cabeça cheinha de ideias. Ela disse para o cachorrinho: agora já sei onde pus o chinelo, a chave e o cachimbo do vovô. Oh, Chaveco, eu acho que este chapéu é encantado. Acompanhe comigo a leitura das palavras em destaque. Chica, Chaveco, chácara, Michel, chinelo, chave, chapéu, cachimbo, colchão, cheinha, cachorrinho, acho. Vocês perceberam que as palavras em destaque tinham também um círculo vermelho em volta das sílabas chá, xê, xi, xô, chu? E olha que mais interessante, chá, xê, xi, xô, chu faz o mesmo som do X. Bom, este é mais um momento onde o H ganha força ao lado do C, formando mais uma familhinha silábica complexa. Vejam algumas palavras escritas também com chá, xê, xi, xô, chu, no meio, no início e no final das palavras. Vamos lá, então. Palavra chá. Chá de erva doce, de camomila, aquele chá que a mamãe gosta de fazer para acalmar. Chá. E também xê. Olha que legal, essa palavra vai aparecer 2 vezes o chá, xê, xi, xu, chu. Bochê, chá. Vai aparecer 2 vezes. O xê e o chá. Aqui, ó, é uma sílaba única, chá. Também tem mo, xi, lá. Esse vai aparecer só uma vezinha, o xi. Agora aqui, ó, chita. Chita é um tipo de tecido, ou macaca chita, uma espécie de macaco. Chita. Tem aqui o que eu amo de paixão. Show. Eu só não, todo mundo, né? Chocolate. Que delícia, um chocolatinho. Show. Chumbo, um tipo de química. Chumbo, um tipo de metal. Chumbo. Aqui, ó, no chu. Ah, também tem um que repete 2 vezes. Chu, chu. Faz bem pra saúde, mas ninguém quer comer. Chuchuzinho cozido. Também tem, ó, o chu vai aparecer 2 vezes, né? Chapa. É a chapa lá do chapeiro que faz o sanduíche. A chapa de metal do portão. Tem gente que fala que é chapa do peito, mas é radiografia. Chapa. Aqui o chá. Ah, as meninas gostam de fazer cochicho.
Show! Olha lá, aparece também 2 vezes. E sempre fazendo o sonzinho de X, né? O xô e o xi, porque o H tá dando força para a letrinha C. E é isso. Até a próxima. Um beijo. Tchau, tchau!